Alô galerinha, aqui é o Pirilampo aqui ó, no canal dele, vocês que dão um apoio aí ó. Vou deixar mais uma filmagem pra vocês aqui ó, desse caminhão aqui ó. Esse caminhão aqui é um Fuscão ó, 31320 ó, 6x4. Ele chegou aqui com o motor fazendo barulho. Aí eu quero mostrar pra vocês e vocês deixem o comentário de vocês aí ó, o que pode ter acontecido com esse caminhão fazer tanto barulho no motor. Quero deixar uma filmagem aqui. Eu tirei a tampa de válvula deles, qual é o procedimento mais certo. E eu quero mostrar pra vocês o jeito que estavam as varetas. As varetas de válvula dele. As varetas de válvula dele, olha só o que aconteceu. Esse aqui é um caminhão comboio, caminhão traçado. Eu quero mostrar pra vocês aqui essas varetas aqui, ó. Aí vocês veem aqui e tiram a conclusão de vocês, o que aconteceu. Olha o estilo que tá essa vareta aqui, ó. Entortou quase todas as varetas dele. As varetas do motor dele, é um motor Cummins. Aí fica aí o comentário de vocês aí, o que vocês acham que aconteceu aí, ó. O que pode ter acontecido. Comenta aí no vídeo aí. O que pode ter acontecido para as varetas desse motor empenar todas. Beleza? Fica com Deus, é o Pirilampo deixando um abraço para vocês aí no canal. Aí.